Gênesis 28, 10 diz assim: partiu Jacó de Berseba e seguiu para Arã. Tendo chegado a certo lugar, ali passou a noite, pois já era sol posto. Tomou uma das pedras do lugar e fez seu travesseiro e se deitou ali mesmo para dormir. E sonhou, eis que posta na terra uma escada cujo topo atingia o céu e os anjos de Deus subiam e desciam por ela. Perto dele estava o Senhor e lhe disse: eu sou o Senhor, Deus de Abraão teu pai e Deus de Isaac. A terra em que você está deitado eu te darei, a ti e a tua descendência. A tua descendência será como o pó da terra, estender-te-ás para o ocidente e para o oriente, para o norte e para o sul. Em ti e na tua descendência serão abençoadas todas as famílias da terra. Eis que estou contigo e te guardarei por onde quer que fores e te farei voltar a essa terra, porque não te desampararei até cumprir aquilo que estou te prometendo. Despertado, Jacó do seu sono disse: na verdade, o Senhor está neste lugar, e eu não sabia. E temendo, disse: quão temível é este lugar, a casa de Deus, a porta do céu. Diga glória a Deus. Olha aqui para mim agora, igreja. Presta atenção nisso que eu vou te dizer. Jacó, ele estava saindo, fugido da casa do pai dele. Jacó, ele tinha pegado do irmão dele o direito da primogenitura. Quem lembra da história que Esaú comeu o prato de lentilha? Faz assim, deixa eu ver. Esaú comeu o prato de lentilha e diz assim: eu te vendo a minha primogenitura. Então Jacó tem que fugir, porque quando ele pega a bênção do irmão dele, o irmão dele está irado, está indignado. E o irmão dele planejou e falou assim: olha, eu vou matar Jacó assim que o meu pai falecer. Quando meu pai morrer, eu vou matar Jacó. Jacó ficou sabendo do plano e ele precisa fugir. Aí eu te digo uma coisa: um rapaz que tinha tudo, ele tinha tudo. Ele tinha bens, ele tinha o pai, ele tinha mãe, ele tinha casa, comida, família, ele tinha servos, servas, empregados, ele tinha tudo. E de repente ele se vê lá no deserto, fazendo uma pedra como seu travesseiro, sem nada. Você tem noção que de uma hora para outra Jacó perdeu tudo que ele tinha como referência na vida dele? Você tem noção que de uma hora para outra tudo aquilo que era realmente importante na vida dele, ele perdeu? Tem gente que está aqui hoje, tem gente que está me assistindo em casa, que do dia para a noite perdeu tudo que acreditava. Do dia para a noite ficou desempregado, não sabe mais o que vai fazer da vida. Do dia para a noite se separou, não sabe mais o que vai fazer da vida. Do dia para a noite foi traído, foi enganado, levou um golpe, não sabe o que vai fazer da vida. Do dia para a noite a pessoa perdeu toda a referência que ela tinha. Mas o Senhor, ele apareceu para Jacó, sabe por quê? Para dizer: eu vou te lembrar quem você é. Eu vou recordar a você quem você é verdadeiramente. Porque lá na casa do pai dele, ele era filho de Abraão. Você tem noção que tem uma parte da Bíblia, quando Abraão, ele vai enterrar Sara, e ele vai comprar o túmulo onde ele quer enterrar Sara, e ali naquele momento, as pessoas que estão vendendo aquele terreno para ele, diz assim: você é príncipe nessa terra. Como quem diz assim: aqui nessa terra você tem muita influência. Ele era poderoso naquela terra, igreja. Abraão era poderoso naquela terra, ele tinha bens, ele tinha terras, ele tinha ovelhas, ele tinha riquezas. Aí Jacó, que era filho desse homem, que era um príncipe, que tinha absolutamente tudo, que tudo estava ao alcance da mão dele, de repente está lá no meio do deserto, sem ninguém para chamar de pai, sem ninguém para chamar de mãe, sem nenhum servo para pedir uma água, sem nenhum servo para pedir um pedaço de pão. Só que no dia que você fica órfão, se lembra de uma coisa: Deus é o teu escudo e o teu pai. No dia que você perde tudo, quem fica contigo é o teu pai que está nos céus. Se do dia para a noite você ficar como Jacó e você perder tudo aquilo que você acreditava, tudo que você possuía, todos os teus bens, porque ele sai sem absolutamente nada, ele sai fugido, nesse dia você tem que se lembrar que existe um Deus que está te guardando, igreja.
Porque nesse dia pode ser que seja só você e Deus, mais ninguém. Tem deserto que é você, Deus e o problema, mais ninguém. Tem deserto que você vai passar exatamente como Jacó passou, sozinho, sem nada, sem recursos. Mas naquele momento, o próprio Deus aparece para Jacó, diga glória a Deus, e diz assim: eu vou fazer você herdar essa terra. Eu fui o Deus do teu avô Abraão, eu fui o Deus do teu pai Isaac, e eu vou ser o teu Deus aqui nesse lugar. E aí você me pergunta, mas como pode, pastora? Porque aquele homem, Jacó, ele enganou o irmão dele para pegar a bênção. Depois ele enganou o pai dele para pegar a bênção do pai. Colocou lá uma roupa que tinha pelo para se disfarçar de Esaú. Como ele consegue a bênção do Senhor, sendo que ele enganou? Eu te digo uma coisa, ele conseguiu a bênção porque ele valorizava a bênção de Deus. Enquanto Esaú desprezava, ele tinha fome e ele tinha sede daquela bênção. O dia que você tiver fome e sede da bênção de Deus, você vai receber a bênção de Deus na tua vida. Tem momentos que você vai pensar, meu Deus, eu não consigo, pai, eu não consigo, e Deus vai te lembrar, você consegue porque eu tô com você, eu não vou te abandonar, só que você precisa valorizar o que eu estou fazendo por você. Eu acho que Deus olhou para o céu e viu Jacó e ele falou, meu Deus, mas que menino, gente, pelo amor de Deus. Esse menino já nasce segurando, agarrado, segurando no calcanhar do irmão dele. Eles eram gêmeos. No nascimento já, é como se ele falasse assim, volta aqui, rapaz, é para eu nascer primeiro, essa bênção é minha. Mas não conseguiu, Esaú sai primeiro e ele sai atrás, agarrado no calcanhar. Desde o primeiro momento de vida dele, ele queria aquela bênção. Você tem noção que desde o primeiro momento da vida de Jacó, ele tinha fome e sede da bênção de Deus para a vida dele? Ele não precisava, ele não tinha necessidade daquela bênção porque ele tinha tudo. O pai dele era príncipe na terra, ele tinha casa, ele tinha servos, ele tinha dinheiro, ele podia ir e vir, mas você vê que ele queria a bênção. Você vê que ele falava, não quero servos, não quero casa, não quero riqueza, não quero dinheiro, não quero influência, eu quero a bênção de Deus. Eu quero a promessa de Deus repousada sobre a minha cabeça. Você vê que aquele homem, ele não descansa enquanto ele não vê que a bênção é dele, que a bênção está com ele. Eu acho que nessa determinação, Deus olha para o céu e fala, eu vou abençoar esse rapaz. Às vezes você tem tudo para dar errado, mas você vai dar certo por causa da tua persistência. Tem gente que tem talento, tem recursos, tem tudo e não se dá bem, porque se apoia no talento. Se apoia no talento. Muitas vezes tem pessoas que falam assim, tem algum programa, alguma coisa passando e a pessoa fala, nossa, mas essa pessoa canta tão mal, essa pessoa está aí cantando tão mal, eu canto muito melhor que ela, só que ela está lá perseverando. Ela está lá, colocando a cara a tapa. Ela está se esforçando. Tem muita gente que por causa do talento dela, ela fica paralisada na vida, porque ela fica pensando, eu consigo, eu faço, eu vou, eu aconteço. Só que nesse talento, ela não se esforça. E não suja o seu coração, você que está aí assistindo. Porque é o Espírito Santo de Deus que está falando. No dia que você se apoiar no seu talento, você vai paralisar, sabe por quê? Porque a pessoa que tem talento, ela fica pensando assim, eu sei fazer, eu consigo fazer, mas ela nunca se empenha naquilo, ela nunca se dedica naquilo, ela nunca estuda aquilo. É Esaú que fica lá, eu sou o primogênito, eu sou o preferido do meu pai, ninguém tira a minha posição. Aí vem Jacó, perseverante, com fome e sede da bênção, tirou a bênção. Esaú estava apoiado no quê? Na honra dele, no talento dele, na preferência dele. Você vê que Esaú era tão mimado que quando o pai, quando ele chega para o pai diz assim, eu já entreguei a bênção, Jacó veio aqui no teu lugar, meu filho, e pegou a tua bênção. Ele se joga no chão desesperado, chorando e falando assim, pai, por favor, não tem nenhuma bênção pequenininha para mim. E o pai fala, não tem. E ele diz, pai, por favor, eu preciso de uma bênção. Eu preciso. Uma pessoa que não teve que se esforçar para nada na vida.
Uma pessoa que não teve que guerrear, que lutar por nada. Já era o primogênito, já era o preferido do pai, já tinha tudo à sua disposição. Mas Jacó, que não tinha nada à disposição dele, foi chamado de Israel. E você tem noção que hoje tem uma nação que tem o nome desse homem? Israel hoje, Israel é Jacó. Deus foi e mudou o nome de Jacó para Israel, e hoje Israel é o que é. As 12 tribos de Israel são os 12 filhos de Jacó. Olha para onde Deus levou esse homem. Deus levou esse homem para outro nível. Você quer que Deus te leve para outro nível? Valoriza a bênção. Você quer que Deus te leve para outro patamar? Quem sabe você diz assim: pastor, eu estou tão cansado de onde eu vivo. Parece que eu estou vivendo uma mesmice assim, ó. Tudo na minha vida é muito igual. Tudo na minha vida parece que as coisas não acontecem, não fluem, eu não cresço em nada. Quer que Deus te leve para outro nível? Começa a valorizar a bênção. E valorizar de verdade, como Jacó valorizava. Como Jacó valorizava. Porque Jacó não se apoiava nele. Jacó não se apoiava no que ele tinha. Você pode ter tudo hoje, tudo. Ou você pode não ter nada. Você pode estar como Jacó lá naquele deserto, sozinho, fazendo um travesseiro de pedra para você poder dormir. Quem sabe hoje você que está aqui nesse culto diz assim: eu não tenho absolutamente nada na minha vida, eu preciso de tanta coisa para poder ser feliz. Eu declaro uma palavra sobre você e eu digo que o Espírito Santo de Deus hoje te diz: eu vou fazer de você uma grande nação. Eu vou fazer de você uma pessoa que vai reinar sobre essa terra. Quando Deus fala com Jacó, Deus fala assim: a terra que você está pisando agora, eu vou entregar ela para você. A terra que você está pisando agora, Deus vai entregar ela para você. Sabe a terra que você pisa lá do teu trabalho todos os dias de manhã? Aquela terra Deus vai te entregar. Sabe a terra que é a terra da tua casa, da tua família, aonde você não tem sido honrado naquele lugar? Aquela terra Deus vai te entregar. No dia da tua luta, da tua guerra, você que está lá naquele fórum, você que tem que ir lá naquela promotoria, você que tem que ir lá naquele julgamento, e toda hora você tem que ir lá levar um documento, toda hora você tem que estar lá naquele cartório, toda hora que você tem que estar lá naquele juizado, e você diz: eu não aguento mais estar aqui, essa causa não sai, esses documentos não saem. Aquela terra Deus vai entregar nas tuas mãos. Porque Deus fala para Jacó o quê? A terra que você está pisando é essa que eu vou te entregar. É essa que eu vou te dar. Naquele momento, Jacó nem se lembrava mais quem ele era. Eu não sou mais o filho de Abraão poderoso, eu não sou mais o filho de Sara, eu não sou mais o dono daquela terra. Ele estava lá: eu não sou mais ninguém, porque aqui nesse deserto eu não sou ninguém. E Deus vem e diz: não, você é esse, aquele que eu vou constituir, aquele que eu vou levantar, aquele que eu vou fazer o pai de muitas, muitas, muitas multidões. O nosso coração, igreja, tem que estar no Senhor. O seu coração tem que estar no Senhor. Fala para a pessoa perto de você: o seu coração está em Deus. Porque quando o nosso coração ele está em Deus, e a gente valoriza as coisas de Deus, a gente começa a ver o milagre acontecendo na nossa vida. A gente começa a ver as coisas se desenrolando na nossa vida. Apesar de todas as guerras que você tem enfrentado, de todas as lutas que você tem enfrentado, uma coisa eu tenho certeza, igreja. Assim como Jacó prosperou e assim como Jacó, ele teve todas as promessas de Deus cumpridas na vida dele, você também vai ter. Porque hoje Deus ele está abrindo os teus olhos para muita coisa. Muita coisa.
Você não vai se apoiar naquilo que você sabe. Você não vai se apoiar na influência da tua família. Você não vai se apoiar nos teus talentos. Você não vai se apoiar em nada daquilo que você tem. Você vai se apoiar no Senhor. Porque no versículo 13 ele diz assim: perto dele estava o Senhor. E ele disse: eu sou Deus de Abraão, teu pai, Deus de Isaac. E a terra que agora você está deitado, eu te darei, Jacó, a ti e a tua descendência. E a tua descendência será como o pó da terra, estender-te-ás para o ocidente e para o oriente, para o norte e para o sul. A tenda vai se ampliar, os seus trabalhos vão se ampliar, os teus planos vão se ampliar. E aqui não tem Esaú, aqui só tem Jacó, que valoriza a bênção, que valoriza o milagre. Quando Jacó ele sai daquele lugar e agora ele chega na casa de Labão, que é o tio dele, futuro sogro dele, lá naquele lugar Deus já prospera ele em tudo que ele faz. Quem aqui quer prosperar em tudo que faz? Deixa eu ver. Se você ser como Jacó e valorizar a bênção, tudo que você colocar a tua mão vai prosperar. O patrão dele falava assim: vai nesse campo, que esse campo não está nascendo nada. Ele chegava lá, o campo crescia. Vai daquele lado, porque daquele lado nada está vingando. Ele chegava lá, a hora que ele colocava os pés lá, as coisas começavam a fluir. Olha, a partir de hoje as tuas ovelhas são as malhadas. Só malhadas nasciam. Não, a partir de hoje as suas são as brancas. A partir daquele dia só as brancas nasciam. Aonde ele colocava a mão, prosperava. Prosperava. Tem gente que aonde ela coloca a mão, mingua. Aonde ela coloca a mão, as coisas não dão certo. Tem gente que na hora que ela coloca a mão naquele trabalho, o trabalho não vai pra frente, o trabalho dá errado. Ela sente até vergonha porque ela fala: meu Deus, o negócio estava indo tão bem, na hora que eu coloquei a mão parece que o negócio começou a dar errado. Mas você não será assim. Na hora que você chegar vai começar a fluir. As pessoas vão querer estar perto de você. As pessoas vão falar assim pra você: por favor, vem pra perto de mim, porque quando você tá aqui perto, as coisas acontecem. Lá no seu trabalho vão disputar você, falando assim: não, eu quero ele no meu setor, não, eu quero ele no meu, não, eu quero ele no meu. Porque aonde você estiver, vai prosperar. Porque a bênção de Deus está sobre você, está sobre a tua vida. O trabalho que você pegar nas tuas mãos para fazer, aquilo vai fluir, aquilo vai render, aquilo vai se desenvolver, igreja. Essa é a bênção de Deus. Escuta, essa é a bênção de Deus sobre a nossa vida. É quando as coisas ao nosso redor começam a fluir e a gente pode ver Deus operando através de nós. É como se Deus confirmasse, ele dissesse assim: olha, onde você for, eu estou do teu lado, segurando a tua mão. Sabe por que as coisas crescem? Porque aonde a presença de Deus está, aquilo prospera, aquilo flui. Quem lembra daquela palavra que diz assim, que existe um rio que flui lá da cidade de Deus? Quem já leu isso na Bíblia? Tem um rio que flui lá da cidade de Deus. E esse rio, a palavra de Deus diz assim, que aonde ele vai passando, tudo vai crescendo, tudo vai florescendo. Por quê? Porque o rio vem lá da presença de Deus, igreja. Sabe por que tem gente que prospera tanto? Porque a presença de Deus caminha junto com ela, assim como esse rio. A pessoa, por onde ela passa, ela deixa bons frutos, ela deixa um bom perfume. É tão bom quando você conversa com uma pessoa, quando você convive com uma pessoa, que aquela pessoa ela tem um bom perfume. Tudo que ela fala, tudo que ela faz, parece que é algo que te atinge de uma forma tão boa. Você sente uma paz quando você está com ela. Você conhece alguém assim? Que quando a pessoa passa, por onde ela passa, ela deixa todo mundo se sentindo bem. Ela deixa todo mundo tão em paz. Aí você fala assim: meu Deus, eu conversei com aquela pessoa 5 minutos e eu me senti tão bem. É porque a presença de Deus caminha com ela. E quando a presença de Deus caminha com alguém, é como Jacó, que aonde ele vai, prospera, cresce, flui, tudo que ele coloca a mão dá certo. Dá certo, igreja. Pega as suas mãos aí no seu lugar.
Meu Pai, essas mãos que estão levantadas, tudo que essa pessoa colocar a mão dela, pega a sua mão, você que está aí na sua casa também, estenda as suas mãos em direção ao celular, à televisão. Meu Deus, essas mãos que estão levantadas, eu digo que tudo que essa pessoa tocar vai prosperar. Assim como Jacó, onde essa pessoa for, vai prosperar. Tudo que você tocar com essas mãos vai fluir, vai crescer, vai se desenvolver. Fecha a sua mão e diga: eu tomo posse dessa bênção em nome de Jesus. Tudo que você tocar vai prosperar. Eu libero essa palavra sobre a tua vida e escuta isso. A partir dessa semana você já vai começar a ver uma diferença. Essa semana já vai começar a acontecer coisas na tua vida e você vai lembrar desse momento, dessa palavra. Você vai lembrar dessa palavra que te diz assim: você é como Jacó, que por onde ia, a presença de Deus o acompanhava. E tudo que ele fazia prosperava. Porque a bênção de Deus para ele era mais importante do que tudo. Mais importante do que tudo. E eu vou provar para você, para a gente orar, eu vou provar para você como que a bênção de Deus era mais importante do que tudo para Jacó. Quando Jacó vai sair da casa, da terra, da casa de Abraão, ele poderia simplesmente ter ido até o irmão e falado assim: irmão, toma de volta a tua primogenitura, toma de volta a tua bênção. Eu não quero ir embora, eu quero ficar aqui, porque para onde eu vou se aqui eu tenho tudo? Mas ele não faz isso, ele sai daquele lugar, sem saber para onde ia, com uma mão na frente e outra atrás, como quem diz assim: eu fujo, mas eu não devolvo a minha bênção não. Eu passo fome, mas a minha bênção eu não devolvo não. Quando você tem a bênção de Deus, você pode passar a luta que for, que você se agarra na bênção e você não vende ela por nada, por nada. Esaú vende por causa da fome. Jacó não vende nem por causa do frio, da fome, da sede, da solidão. Ele não vende por nada. Isso é valorizar a bênção de Deus.